Aha, Ted, Eve. Won't say bo. Mopsy Vombo. Fenica Fenabe. Hispala Brinia. Axawa. Skiva Glosh. Waboose. Shimu. Limana Jasapa. Huh. Warba Taranga. Wabarani Bayou. Handolzer Pow. Corbith. Dabiwu. Low Night Skuma, Desmikos Karenzi, Funchil Bratza, Spupam, Nerkska, Sherard, Ozani, Ruhana Delopa, Dewipa Mar, Granka, Hispa, Kress Larkim, Chinosa Bombist, Nilsia Cruz, eh? Floribe Essie, Rain of Dubman, Jeffanathi Manahu, Bernard Pelka, Usana Zarspa, por esse treinamento aqui pra uma vampira. Deixa essa hippie aí falando sozinha. Oh, Vasky Gazu. Nabucuzi? Ah, Mamiya. Oh, Queen. Yemta. Gazra. Shugara!
Minha Belora. Uskanara! Uskafa! Sharzoom? Narva! Mais visita. Já comprei todas as peças. The Samba. Sure. Sei lá.
keeping a leash close. Steam! Hold your own gun! Suchin! Oh, Grasha. Krez from Dorb. Kuzip! Wamuna? Wah! Shalbo Barleen. Shy McAbitch. Urufinaini. Olain the Galva. Nibahana. Yulim Shore. Aha. Renka. Oh. Dimpa Yudish. Toss. Uh-huh. Espinaw. Zenx. Yiv. Yoba. Tranjala Jabin. And Zirpa. Chinosa Bombus, Nosia Cruz, eh? Verpasa Esenon, Trofa, Bahusha Foibi? Yips. Oh, Badish. Simara. Jessasuna? Liberar a união. Pronto, moça, liberada a união. Pode chamar uma outra interação dela. Um movimento. Mistibi. Ativar a corrida vampírica, pronto. Jongi? Zoob! Oh, jeez!
biblioteca, museu. Acho que eu estou procurando. Essa. Esta. Acho que é só isso mesmo.
Só me ligando que eu tô um pouco assim parado, assim, sem falar, que eu tô quase dormindo aqui, tá, pessoal? Já são 2 da madrugada, só esse horário que eu tive tempo de fazer esse pequeno tutorial. Perdoa aí, tá? Toma. Só mais uma, tô chamada de vampira. Seja bem-vinda, filha das trevas. É isso aí. É, pessoal, tenta cantar um pouquinho. With Aloy. Não. Quava Vimp Ziffle. Yalig Mubna. Sheshere. Binkapa Baru. Sosol. Japim Lanji. Ponil. Japim. Zisama. Billy Fahab. Quasha Bimo. Ah. Rosa Tag Tag. Music Flu Hay. Quasha Zabrina. Who knows the bottle? Verpasa Essenoi. Trofa. Bahushu Foibi. Ganashuna. Thar Benib. Snubara. Dub Natimfi. Watanini Chalk. Bethite Shimagra. Grindoi. É isso aí, vamos cantar. Ele cantou um dueto. Upala Gorf, Upala Zimbi, Upala Tway. Even Zippy Tal, Baruti Spore, Baruti Wimby, Exhibit, Zippy Tal, Every Mark who jowls, Zungaba left you, go big days, Zungaba Gorsu, Zung Fref Nupin, Fwef Nupin left you. Go the way,
yes. Fee maps. Tá mais um. Harfin. Benoit. Oh. Waba she be don't far crowd. Newman Kelka Quabi. It's on a swoop blown a bloody jowl. Nubu Kelka Lurgu. Run you love lard. It's me by boy. Maybe people's are. Maybe who can know. Run you love lard. Set Fabu sin. It's me by boy. Sir Feeba Flu Crixin. Steve Kim and Purple Rinpoya, Ixel Granti Grinku. Serve a fleece, Della Blinkin, Navu Smith. Zern Nesbu Nubu, Zern Nesbu Desli. Granti Ufla Blar, Is Neba Boy. Ape Fleeple Dar, Mave Pukanoi. Granti Ufla Blar, Seb Fabu Sin, Is Neba Boy. Bonjima. Yale. What's in the Jongi, Green Moreau. Dag dag. It's a torb. Oh, Yikla. Yes. Ah, Dravoy Blues Day. Oh, yes. Oh, shuffle it, shuffle it. Weva Bonsa, Yumba. Oh, so so. Sangue que ela vai precisar aqui. Abdor, you flop. Muska, your antrim. Jasapa Oxino. Wange, Siska, Thanika, Yenf. Whiff, Panayunchi. Whips of a tongue. Quohaven, Grenef. Yibs, Yibs, Tombra. Narble for Legrin? Boy. Denor. Reese Fosha. Denova Zwang. Goni. Parfus and Schwoz. Demos Parfus Ahorin. Vampira.
Ficou horrível, hein? Furlat! Oi, Toma! What's name? The Sepanese of Wexel. The Sepanese of Blyb. The Merzifan of Wexel. A tarfy twine. Lapien she do fly. Wanka kuni pablas. Lerska your blinky bars. One fun to see stars. Thursday nipping through car. On to see stars. Column. For process. Trova. Fani Dawi. Rubara. Parsa pay for open. Skuma Blondie. Wixon and Zarspa. Penthip. Fabrice. Nata! Badroga, Plevar. Bumkaro Musti. Oscar now, Paraza. Zarb's canoe. Most of them. Oh, Sleekum. Yes. Matuni. Mar Davish. And the Stabdu. Shabini Jabid. Turb Sistum. Shay McCorbeth. Kithara Gorsoy. Bratinus Minchi. Barlene Yorid. Swivip. Jessene Clunkas Rabana. Vamos trabalhar. Dá uma acelerada aqui.
vamos usar uma roupa mais decente. Acho que essa já está bom. He's your duvet. Bom, pessoal, vou encerrando esse vídeo. Vou deixar tocando aqui o casal cantar uma música romântica linda aí. E vou encerrar, vou ficando por aqui. Muito obrigado aí por você ver mais um vídeo aí do The Sims. E até a próxima. Obrigado, pessoal. Valeu. Não deixem de dar um like aí.